Varal Quinta? Eu vou, hein? Bora! Varal Quinta-feira? Oxe, vou lá. Vamos lá? Ok, guys, you're going to the Varal Project on Thursday. It's going to be great fucking crack. Quinta-feira é dia de varal. Galera, passa aí que a música é boa, hein? Eu recomendo. Lots of fucking Brazilian music, dancing, nice women, nice Irish people. Good crack to be had for all. Get the fuck down there. Come on, everyone. I'll be here Thursday. Allora, ragazzi, giovedì, io ci vado e voi che fate? Restate a casa? No, venite. Hi, I'm going to be at Varal Project, dancing and shit. Have some fucking beers, have some blow. Varal quinta-feira? Vamos aí, porra. Viu? Você precisa ver as coisas do outro lado pra entender tudo que eu vi. Fique esse céu cheio de estrelas que eu vejo, é o mesmo céu que você sempre viu.